Este cenário só podia ser realmente de cinema. Estamos em Ouarzazate, uma cidade no sul do Marrocos. Ela é a porta para o deserto do Saara. Quase não existem indústrias e comércio na cidade. Em compensação, as paisagens formam um cenário perfeito para os filmes de tempos romanos e medievais. As grandes produtoras de televisão e cinema já se deram conta disso, tanto que filmes famosos foram gravados por aqui. Basta passear pela cidade e você vai ver alguns registros. A imagem deste quadro, por exemplo, você reconhece? Essa é a arena do filme Gladiador. A lista de filmes em Ouarzazate é extensa e ela chega até as séries de TV. For example, last movie here, it was in 2012, it was here in the river, maybe it's a TV show, Game of Thrones. These the ones? Yes, Khaleesi, the officers. Muitas famílias que vivem em Ouarzazate trabalham como artesãos e construtores, produzindo figurino e cenários para os filmes. Essa é uma das formas mais comuns de ganhar dinheiro na cidade, além do turismo. Na rota turística está o Patrimônio Mundial da Humanidade, Kasbah Tawrirt. Mas não é fácil falar esse nome e nem chegar até o topo. Agora a gente entende o porquê que os filmes de guerra são gravados aqui. O cenário é perfeito, o vento é muito, muito forte, as pedras voam, parece que a gente vai ser carregado por tudo isso. Cenas como essa realmente ficam para a história. E para preservar a memória da cidade, foi criado o Museu do Cinema. A enorme claquete no centro de Ouarzazate não esconde o seu potencial cultural. Nos resta dizer então, luz, câmera, ação!